Um dia toca o telefone, uma mulher, uma senhora chega no telefone e fala assim: Batman, bem assim, Batman, eu preciso da tua ajuda. Juro. O meu filho tá com depressão e a gente tá aqui no hospital. Ele vai ser mandado se retirar porque não quer mais fazer o tratamento. Eu falei: eu tô indo aí. Só que eu tô indo aí, mas essa roupa eu demoro 40 minutos para colocar. Ela pesa 25 quilos, é uma armadura de verdade. Não dá para trocar rápido. Eu não sou Flash. Aí eu fui, eu peguei minha moto. Aí eu peguei minha moto e fui com capa e tudo, balançando, e fui pro hospital. Cheguei na portaria do hospital, o segurança olhou para mim, eu passei todos os dados que eu tinha. Olha, o nome dessa mulher é Rosângela, o filho é Wesley, tá na porta do quarto tal, assim, assim, assim. Eu preciso motivar esse menino. O cara olhou para mim e disse o seguinte: eu me lembro até hoje aquelas palavras sábias que ele falou para mim. Eu vou ali tomar água e volto daqui 5 minutos. E aí eu entro no hospital, a porta dentro. E aí eu chego na ala oncológica, peço para a mãe sair, eu ligo para ela, peço para a mãe sair e digo o seguinte: como que tá o teu filho? E ela me descreve as mesmas características que meu pai tava, com depressão, deitado, não se alimenta, não fala, não pisca, tá olhando só para a parede. Eu falei para ela assim: aonde que tu tá? Onde que ele tá no quarto? Ele tá encostado na parede, só tá no canto assim, longe da porta, só tá eu e ele nesse quarto. Aí eu falei assim: a senhora entra, que daqui 2 minutos eu vou entrar. Nesse momento ela entra e eu penso: meu Deus, meu pai foi fácil, eu conheço ele, a gente tem uma intimidade. Esse menino tem 4 anos, como que eu vou fazer para quebrar a inércia dele, ele olhar para mim e eu poder fazer com que ele faça um tratamento dolorido? Aí tava a porta do quarto, o menino lá no canto, mais ou menos onde tá o Pedro. Eu falei: gente, eu sou o Batman. O que que o Batman faria? Eu sou o Batman. Eu fiz assim: na porta. Juro, quebrei a porta do hospital. A hora que eu quebrei a porta do hospital, o menino faz assim. Depois ele olha pra mãe, e com o olho regalado, e fala: mãe, tu chamou o Batman? Aí ela falou: chamei, emocionada, porque não escutava mais a voz dele. E falou: ele vai falar contigo. Aí eu, com muito educado, eu pergunto: posso entrar no seu quarto? Depois de ter quebrado a porta. Mas sério, a gente passa por um treinamento que a pessoa fica tanto tempo naquele quarto que aquele dali se torna um território da pessoa. Tu tem que pedir permissão. Mas depois tem que quebrar a porta, né? Aí eu falei: eu posso entrar? Ele falou: pode. Sentei, comecei a conversar com ele. Falei de dor, de superação, de fé. E nesse momento me chega um enfermeiro de 2 metros de altura, com 1,40 de envergadura. Eu acho que ele tinha outra profissão, que era segurança. Nunca vi um cara tão forte na minha vida. Um cara extremamente assustado, porque chegaram para ele e falaram: tem um louco de Batman que quebrou um quarto da oncologia, tira o cara de lá. O cara chegou muito afoito. Aí eu pensei: tem que usar inteligência emocional, porque tá, a mãe do guri tá nervoso, o menino tá espantado. Eu tô numa reação aqui que eu não sei o que eu faço, se eu vou ter que dar o cartão de crédito depois, pagar a porta do hospital. Aí eu cheguei pro menino e falei assim: Wesley, tu sabe quem é aquele cara? Aí o cara se deu uma armada assim na porta. Ele assim: não. Eu falei: aquele ali é o Lanterna Verde. Juro pra vocês. No momento que eu falei: esse é o Lanterna Verde, ele abriu um sorriso. Não o menino, o cara. Sério, parecia um cantador de pagode. Abriu um sorriso e eu falei assim: aí ele vai pegar o teu sangue para preparar uma quimioterapia que vai te curar, mas ela vai ser dolorida, porque eu não posso mentir. Nesse momento, eu sou convidado a me retirar do hospital e eu penso: nunca mais vão deixar eu entrar.
Passa-se um dia, doutora Juliana, chefe de oncologia pediátrica, liga pra mim, bem assim. Aqui é a Juliana, doutora do hospital, você é o Batman? Eu pensei, o que é um peido pra quem tá cagado, né? Falei, sou eu mesmo. Você pode... Depois dela ter ligado pra mim, ela disse o seguinte: a gente quer te convidar pra fazer parte da nossa equipe, porque a gente começou a analisar que quando tu vem pra cá tem uma resposta muito positiva com as crianças. E aí eu sou liberado, nós vamos te liberar pra te entrar a hora que tu quiser no hospital. E aí eu falei assim: muito obrigado, e pra mim é uma honra. Faz 10 anos que eu faço serviço social. E hoje faço parte da equipe de oncologia de Criciúma, Santa Catarina.